Fala, gatos voadores, beleza? Vamos começar aqui mais um jogo. Um jogo que eu não sabia que ia ter, que é o jogo com a segunda equipe. E é mais ou menos com a mesma configuração que a semana passada, que o jogo de ontem, né? A gente precisa ganhar. A gente tá em segundo lugar hoje. A gente precisa ganhar esperando que o primeiro colocado perca ou faça um jogo empatado, pra gente passar a primeira colocação. Queria agradecer ao meu amigo Mark Almeida, você já conhece, a gente já fez um treino com ele. Que ele me emprestou as luvas dele, a Prisma Supreme, para fazer um teste. A primeira vez que eu vou usar uma Supreme, que não é minha, mas tô ansioso para poder usar. Vou botar a câmera lá atrás e desejo para mim boa sorte. Até logo. Categoria diferente, mas os processos são os mesmos. Hoje termina o campeonato regular, mas que a partir da próxima semana é o mata-mata. A gente perde, a gente sai, a gente ganha, a gente continua até a final. Beleza? Vamos lá fazer um aquecimento. Pelo menos tentar. Fala, galera, acabou aqui o primeiro tempo, tá 2x2, tomei dois gols e duas bolas desviadas, é muito azar, mas a gente tá no jogo, a gente tá melhor do que eles, inclusive. O goleiro tomou um frangaço ali agora. Galera,
mas não importa, porque não é do meu time não. Aí, vamos nos preparar aqui, botar a câmera do outro lado, esperar que a gente ganhe. Por enquanto, o resultado não é ruim pra gente, mas é melhor que a gente ganhe. Bom, galera, acabou o jogo aqui, a gente ganhou 6 a 2, né? Foi só aqueles dois gols de azar mesmo, de bola desviada. Então a gente jogou bem, não fiz quase nada. Agora a gente só resolveu o resultado dos outros jogos para ver em qual colocação a gente ficou. Vou colocar aqui a chuteira, ou tênis. Tchau, Karim. E vai para casa? Tudo, bem-vindo. Até a próxima. Pra depois ir pra casa, né? Então sim. E é isso. Eu acho que o próximo jogo é no sábado de manhã, às 11 da manhã. E pra agora é só descansar, dormir bem, se alimentar bem. Amanhã tem que trabalhar, tem que acordar cedo. Pelo menos o vídeo de amanhã já tá pronto. Então não preciso me preocupar com a edição. Cheguei em casa logo, tomo banho, deito logo. Pra me preparar pro trabalho, valeu? Não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Depois eu faço um review completo sobre esse modelinho aqui, valeu? Tchau, tchau. Vocês vão se surpreender como eu tô surpreendido. Olha o campo como é que é. Massa, hein? Valeu, fui! Thank you.